Aí está, moçada, a primeira geração do Onix, de fácil identificação. É uma característica marcante do carro, esse farol com fundo azul. O carro foi lançado em 2012 e ganhou cada vez mais espaço, a partir de 2014 com o fim da produção do Celta e em 2016 com o fim da produção do Agile. Desde o seu lançamento em 2012, a Chevrolet adotou versões para o Onix baseadas em três modelos, LS, LT e LTZ. A partir daí, tem diversas variações, de acordo com os pacotes de acessórios R7Q, R71, R7N, R7X e R7Z. Bem, esses dois modelos aí, mostrados agora, a carcaça é bastante semelhante. São as versões LS e LT. Portanto, o que muda são apenas alguns itens internos. Em 2016, o Onix passa por uma reestilização e fica com uma dianteira mais parecida com os sedãs Cruze e Cobalt. Mas a GM, que não é bobo nem nada, manteve uma versão mais básica, com aquela carcaça de 2015, ou seja, a nova versão de entrada da GM, o Onix Joy. Ah, então, a nova versão para o Onix, a Joy, que é uma releitura da primeira geração, com algumas melhorias da nova geração. Basicamente, essa versão só tem a aparência antiga, pois como ela utiliza as tecnologias renovadas da nova geração, os componentes e acessórios são da segunda geração. Uma coisa bem característica é a localização do interruptor dos vidros elétricos, né? Fica aí no console central. Aí então, galera, o nosso Onix Joy, né? Que é o que deu o nome ao nosso canal, o nosso Mal Black Car. Nosso Onix preto. É um Joy 2018, ano e modelo 2018, mas que recebeu vários acessórios, né? Ou seja, você pode muito bem comprar o seu Onix, a versão de entrada, e aos poucos ir melhorando. Aí está. Fiquem aí com um clipe do nosso Joy. Aqui uma versão especial do Onix, a Active. Essa é uma versão voltada para terrenos irregulares. Como base, os itens de série são da versão LTZ. Porém, com todos os opcionais, além disso, ela também tem para-choques exclusivos e pintura personalizada. É aí o carro com espírito aventureiro. Não que o carro seja um fora de estrada, né? É apenas um apelo visual. Um carro que fez bastante sucesso, não chegou a vender tanto como as versões mais básicas devido ao seu preço, né? Um custo bastante elevado. Essa versão chegou no mercado em 2016 para competir com o Volkswagen CrossFox, Hyundai HB20X e o Renault Sandero Stepway. Essa é a versão Effect, que chegou ao mercado em 2017, com um apelo esportivo. No seu interior,
O que caracterizou mais foi o volante com a empunhadura mais espessa e base reta. Spoilers nas laterais e a faixa, né, com aquele apelo esportivo. Aqui então, moçada, eu presenciei a chegada do Onix na concessionária em setembro de 2019. Essa era a versão mais top, foi a primeira que chegou às concessionárias, a versão Onix Plus Turbo Automático. 3 cilindros, 1.0 turbo. É, portanto, a etiqueta de metro de consumo, né? O carro faz 8,6 na cidade com etanol e 10,9 na estrada com etanol. Na gasolina ele faz 12 na cidade e 15,7 na estrada. Portanto, consumo bastante razoável. Então, a parte interna, né, a característica do carro, esse banco único, encosto de cabeça, faz parte do banco, né, inteiriço. Tampa traseira totalmente revestida, porta-malas totalmente revestido no carpete. A parte interna, os plásticos na porta, né? A parte interna lembra bastante a versão anterior. Atrás, cinto de três pontos para todos os ocupantes. Nesse caso, é uma versão automática, com carregador por indução, né, de celular. Indicador de ponto cego. Ar-condicionado digital. A nova multimídia, né, que saca do painel. Aí então, o botão de start-stop. Aí o DRL, né, substituindo neblina, as rodas de liga, indicador de seta lateral na carcaça do carro, né, uma coisa até retrô. Novamente aí as rodas, as belas rodas da GM. E aí então a versão hatch. Essa versão só chegou às concessionárias em 2020. Primeiramente foi lançada a versão sedã, né? O Onix Plus. E então aí o novo Onix na versão hatch. Beleza? Valeu, moçada. Até o próximo vídeo. Não esqueça de deixar aquele like. Oh.